Olá, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E se você é novo ou nova aqui no canal, gente, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Sou muito grata com vocês aqui comigo. Se ainda não se inscreveram no canal, não deixe de se inscrever e fazer parte da minha família também. Deixe seu like também pra mim, gente, que me ajuda muito aqui com a divulgação do canal. Ative o sininho também de notificação para ser notificado cada vídeo que eu postar por aqui. Meu Instagram, isso aí que tá passando a tela pra vocês, tá E bom? na descrição do vídeo tem o link. É só clicar lá, né, que vai direto pro meu Instagram. Assim vocês me seguem É lá. lá. Comecei a montar as lembrancinhas agora aqui e vou mostrar para vocês, né? Vou compartilhar aí montando as lembrancinhas. É, tem algumas coisas também para mim estar tá resolvendo ainda hoje, né? Amanhã também tem algumas coisas para me resolver. E no dia seguinte também, aí sim vai ser aniversário da Alice também, que vou gravar um vlogão para vocês, tá bom? Então eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje, tá bom? Então vamos parar de falação e bora para mais um vídeo. Ó, gente, já comecei a montar aqui os kitzinhos, ó, ficou assim. Eu já coloquei aqui o salgadinho e o refrigerante, né? Coloquei a fotinha aqui também nos baldinhos, ficou perfeito, gente, ficou muito lindo. Aí eu tô montando aqui quatro, mas as meninas também estão montando ali, gente. Diz elas que estão montando. Mas enfim, gente, ó, ficou assim. Os copinhos também, a Alice foi colocando aqui os adesivos, ficou assim. Esse é o preto. E tem o roxinho aqui também, olha. Ficou tudo bem simples, gente. Vai ficar bem lindinho. E é isso, vamos lá terminar de colocar os docinhos aqui. Ainda falta colocar as balas. Tem aqueles ali, chiclete, pirulito também.
I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Ó, gente, montei aqui já os kitzinhos, ficou assim. Ficou muito lindo, gente, eu amei. Aí eu montei 6, né, como eu falei, vai ser 6 crianças, né, juntando as duas. Aí vai ser 6 no total. Aí ficou assim esse kitzinho. Aí os copinhos, eu decidi de última hora mesmo embrulhar também, colocar num saquinho pra entregar, olha. Aí a Alice colocou os adesivos, ficou assim. Ainda falta fazer mais uma, gente. Mais uma lembrancinha que será da balinha goma. Que eu vou fazer já também. Aí ficou assim, os copinhos. Ficou muito lindinho, gente. Aí eu cortei os plastiquinhos pra ficar menor. Acho que por conta do tamanho do copo, né? Acho que ficou mais bonitinho assim, pequenininho os saquinhos. Aí é isso. Agora eu vou fazer as lembrancinhas desses daqui, olha. Que vai ser na balinha de goma. Vou colocar mais etiquetas aqui em cima. Vou decorar também com a fitinha e vou embrulhar também num plastiquinho pequenininho que eu peguei aqui também, ó. Aí eu vou embrulhar nesse plastiquinho aqui, que é menor, que eu comprei lá. Tava bem baratinho isso aqui. Vai ficar bem legal, gente, fazer isso aqui agora. Being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you. Just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Straight around like nighttime rumors. We were in too deep. And you won out
Gente, como vocês viram, né? Eu já montei as lembrancinhas aqui dela. É, vocês viram que ficou muito linda, gente. Amei esses baldinhos de doce. Ficou muito legal. No aniversário da Lorena, eu quero fazer a mesma coisa, esses baldinhos aí. Coloquei já numa sacola já de papelão pra guardar, né? Pra levar. Vou levar tudo dentro de uma sacolinha pra não acabar virando, ter acidente aí de acabar estragando, ficar bem bagunçado lá na hora que for entregar pras crianças. Gente, eu preciso ainda também comprar um cooler, né? Preciso ir comprar um cooler, vou levar vocês comigo, que a gente vai comprar um cooler. Um bem grandão pra caber aí o refri. Quero ver se vai caber o bolo dentro também. Até porque o bolo não é muito grande, gente. O bolo é o quê? 1,5 kg, mais ou menos. Então, não vai. Eu acho que um cooler médio vai caber um bolinho dentro lá. É, pra nós transportar até lá pra esse piquenique aí, gente, de aniversário. Mas tomara que dê tudo certo, gente, né? Tem essa caixa térmica aqui, né? Que eu chamo como cooler. Foi isso como cooler. Tá por R$69,90. E ela é 34 litros. Eu não sei se eu vou achar mais baratinho em outro lugar, mas eu vim nesse mercado aqui e aqui tem. Essa daqui, R$70. Será que caberia um bolo aqui? Não faço ideia, gente. E só seria o bolo, né? E o refrigerante. Refrigerante vai ser o quê? 4 refrigerantes. Porém, não faço ideia se caberia. Vou abrir aqui pra ver, né? Como é que ela é. Ela é bem funda. Só que aqui, gente, aqui eu acho que não vai caber. É muito estreito aqui, ó, pra caber o bolo. Aí não sei. Porque no caso aí, minha ideia era o quê? Colocar gelo embaixo, né? Vai o refri. Vai bastante refri aqui e o bolo ficaria mais ou menos nessa altura aqui, ó. Não ia, né? Não ia estragar o bolo, não. Ia ficar certinho. Porém, é muito estreito, né? Vai acabar quebrando o bolo. Aí a caixa, lógico, que é no meu colo, gente. Não ia na porta-mala, não. Eu ia deixar em pezinho assim, em cima do meu colo, pro bolo não virar. É só pra não derreter o chantilly. Mas eu vou ver se eu acho uma maior. Essa daqui tá muito pequena. E eu achei. Sei lá, gente. Eu acho que eu tô mudando de ideia em referente a colocar bolo dentro de um cooler, viu? Sinceramente. Acho que eu vou deixar só pra colocar refrigerante e levar o bolo mesmo na mão. Vou ver se a menina coloca alguma coisa pra não estragar, né? Não virar. Porque o lugar não é tão pertinho assim, não. A gente é um pouquinho longe. Mas tomara que dê certo, né? Ó, tem esses isopores aqui também. Agora que eu vi. Seria legal, né? Colocar o bolo. Porém, olha o preço. R$50. Comprar um desse pra só pôr o bolo. Acho que não vale a pena. Mas é isso, gente. Eu vou pesquisar. Vou ver se eu vou em outra loja também. Aí eu volto com vocês. Gente, vim em outro mercado agora. Ver a caixa térmica, né? Aí eu só achei essas daqui, ó. Até falei, uma música tá bem alta, eu vou falar rapidinho, ó. Achei também essa caixa térmica, porém, mesmo tamanho daquela, por R$129,98. Bem cara. Só que a marca é diferente, olha. Aí tem azul, tem aquela vermelhinha também. Eu não sei. Achei meio, tá mais caro que aquela, né? Mesmo tamanho. E não tem como abrir também pra ver como é que é dentro, né? Mas eu vou dar mais uma pesquisadinha. Se eu não conseguir achar, aí eu vou pegar aquela lá do outro mercado, que é mais baratinha. Gente, nós estamos no dia seguinte, um dia antes do aniversário da Alice, né? No caso, o aniversário dela já é amanhã. Essa coisinha que nós inventou de fazer o piquenique lá no Parque Ibirapuera. Mas olha isso, o que tá me preocupando. Chuva. Tá chovendo muito hoje, o dia inteiro. Eu vim no mercado comprar as últimas coisas que faltava aí pro aniversário dela, né? Que é o refri pra me levar. É, como que na moça vai entregar 2 refri? Eu tive que pegar mais um, né, gente? Porque eu nunca, não sei como é que vai ser. Aí agora eu tô preocupada por conta da chuva, gente. Tá chovendo muito. E eu não sei como é que vai ser agora pro aniversário dela, se vai dar certo. Isso que dá, quando nós pensamos em fazer o piquenique de aniversário dela lá no Parque Ibirapuera, a gente não pensou na possibilidade de chover. E aí, vem o que aconteceu, né, gente? A mudança do tempo mudou drasticamente. Mas, enfim, gente, não sei como é que vai ser. É, vou mostrando pra vocês, né, ao decorrer dos vídeos aí, conforme vai passando, vocês vão ficar por dentro do que vai acontecer. Se vai dar certo, não vai. Gente, como vocês viram, eu tirei o dia hoje pra resolver as coisas do aniversário da Alice, né? E como vocês estão vendo,
tá chovendo. E na previsão aqui tá com previsão de chuva, gente. Eu acho que vou ter que mudar novamente nossos planos aqui do aniversário da Alice. Que eu não sei nem como é que eu vou fazer. Se vai ser no shopping, no parquinho, eu não sei como é que vai ser, gente. Mas aí eu vou mostrando pra vocês. E tá, eu bom? Até fui comprar o cooler também, né? Vocês viram que eu mostrei pra vocês. Fui atrás de cooler, mas, gente, não achei. É, e também, conversando com meu marido, eu decidi não comprar o cooler, porque vai chover, eu nem vou usar. Vai chover, então o nosso plano vai ser outro, né? Aniversário dela. Como eu tô fazendo esse vlog aqui, que não é de um dia só, gente. É de praticamente 3 dias que eu tô fazendo o vlog, né? 3 ou mais. Então eu tô montando aí o vídeo pra vocês, tá bom? Por isso que tá... Eu sempre tento explicar pra vocês aí, pra vocês não ficarem meio perdidos. Mas amanhã já é o aniversário dela. Porém, hoje é sábado, tá chovendo muito. E eu tava conversando com meu marido, de amanhã nós mudar a ideia de parque de Ibirapuera. Porque não vai dar certo, gente, tá chovendo. Não vai dar pra elas brincar lá, não vai dar pra me fazer a mesa lá bonitinha. Ó, gente, vou mostrar pra vocês. Ó, tá chovendo bastante. Entendeu? Aí eu tava olhando aqui na previsão e amanhã também vai estar a mesma coisa, né? Com essa chuvinha aí. Além de tá chovendo assim, tá bem frio também. Eu acho que vai acabar deixando as crianças até doentes, né? Ficar no ar livre lá. Não sei se tiver pelo menos nublado, vai estar tudo molhado lá no parque, né? Aí por isso eu vou mudar meus planos aí agora. Não vai ser mais no parque, fazer aqui na sala mesmo, né? Na mesa. Aí pra ela, alguma coisa. Aí logo em seguida a gente sai. Aí leva ela pra outro lugar, né? Nem vou falar outro lugar, qual vai ser. Aí eu mostro pra vocês aqui nesse mesmo vídeo. Mas o tempo tá bem gostosinho, gente. Não tô reclamando da chuva. Só não contava, né? Foi imprevisto aí, mas tudo bem. Mas olha que delícia. Tá bem fresquinho também. Nesses dias aí tá muito calor também, né? Mas é isso. Tá chovendo bastante. Uma garoinha bem fininha, sabe? Pra criança ficar doente. Essa garoinha aí é tiro e queda. É isso. Ah, gente, eu também comprei umas coisinhas aqui de pessoais, vou mostrar pra vocês aqui. Eu sei que tá fora do contexto, né, gente? Mas, ó, vou mostrar pra vocês uns produtinhos que eu comprei hoje aqui. Aí eu peguei uns cremezinhos, assim, pra cuidar do cabelo. Peguei cronograma, capilar. Peguei um creme aqui de máscara de hidratação, shampoo, condicionador, coisa que eu não tinha mais aqui em casa, creme de pentear, lenço umedecido também, peguei aí pra neném. Comprei esse perfume aqui, gente. Olha que bonitinho. Comprei para as duas. Aí um perfuminho infantil. Tá bem baratinho. Acho que foi o quê? R$12, R$15, não lembro. Mas eu peguei um perfume para elas, da Minnie. Comprei também um kit de shampoo e condicionador e creme de pentear também. Tá na promoção lá. Aí eu peguei para as duas usarem, né? Eu não sei se a Alice vai se dar com esse shampoo aqui, né? Vou fazer o teste. É o Tralalá. Mas aí ela usa shampoo de adulto, né? Se qualquer coisa, eu comprei 2 kits aqui, né? Dá pra usar comigo. Mas aí na Lorena eu vou colocar esse aqui. O infantil nela, vou usar infantil. Comprei shampoo também. É, sabonete líquido pro corpo. É, comprei coisa pessoal pra mim, né? E comprei essa escova aqui, gente. Coisa mais linda. Muito linda mesmo. Peguei essa escovinha aqui de pentear pras duas. Aí o mês que vem eu vou comprar mais... uma escova dessa, né? E depois mais uma. Pelo menos 3, gente. Porque ela não tem. Porque elas não têm escova de pentear, né? As que tem aqui, ela tem 2 escovas de pentear, mas tá quebrando o cabelo dela todinho. É, então, tive que trocar, né? Os pentes. Aí eu peguei uma melhorzinha aqui. É carinha, é, gente. Mas, pra não quebrar o cabelo dela, eu prefiro investir nisso. Aí, esse mês eu comprei uma. Mês que vem, vou tentar comprar mais uma. No outro mês, compro mais uma. Aí vai ficar o quê? 3 escovas, né? Uma pra cada, né? Cada uma vai ficar com uma. E foi isso, as comprinhas aí, gente, que eu fiz numa lojinha lá no centro de Guarulhos, que eu gosto de comprar lá, que é bem baratinho lá, né? Esses produtinhos de cabelo. Gente, como tá chovendo, eu vou fazer um cafezinho da manhã pras meninas, né? Tá as irmãs dela, tá as amigas também, os irmãos. Aí eu vou fazer um cafezinho na mesa lá, bonitinha, sabe? Comprar presunto, queijo, essas coisas. Vou pegar aqui as coisas, depois tem que pegar o pão ali. E algumas outras coisinhas também. Peguei aqui algumas coisas, peguei presunto, queijo, pão também. Peguei uns bolinhos pra fazer uma mesinha posta lá. E uns todinhos e um Danone também. Vai ser essas coisas. Agora eu vou ir lá pro caixa. Já em casa eu vou montar a mesinha e mostro pra vocês. Don't talk about it like you're crazy.
You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to get you more than words. What I say, when I say I ó, oh, gente, montei uma mesinha aqui bem simples, vai ficar bem bonitinha. Fiz aqui os pão puma com presunto e queijo, fiz uns bolinhos também aqui, aqueles prontinhos da Balduco, da None, todinho, e só isso mesmo, pra elas tomar cafezinho da manhã. E olha isso. As crianças tudo querendo tomar café, vai lá. Sentam aí. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need. Gente, me arrumei aqui, né? Como hoje o tempinho tá um pouquinho nublado, não tá tão calor, coloquei esse macacãozinho aqui e uma bota. E coloquei cintinho aqui pra fazer a divisão aqui, né? Pra dar uma cinturinha, sei lá. Aí eu tô pronta por aqui. As meninas também já tá pronta. Quando chegar em casa, não vai ser agora, né? Eu vou levar elas pro shopping pra brincar. Aí quando chegar em casa, eu monto aí a mesinha pra elas, né? Pra cantar parabéns. E é isso. Meio que um imprevisto, né, gente? Eu não contava com a chuva, né? Mas vai dar tudo certo. A coragem que eu tenho de vir com 6 crianças pro shopping. Só eu mesma. Mas eu acho que provavelmente tá tudo fechado as coisas. Mas já abre, né? Já vai dar uma hora. Então, gente, vou levar eles ali num parquinho que tem, ó. Eu só não vou gravar muito porque essa semana eu trouxe a Alice, né? Que eu vim passear com minhas amigas, com a minha amiga. E eu acabei gravando. Então, acho que no próximo vídeo vai ser esse vídeo. Então, vai ficar um pouquinho chato se eu gravar agora também aqui no parquinho. Mas, ó, levar aqui elas pra brincar. Depois vou pra casa cantar parabéns pra ela. Primeiro brinquedo vai às 3. Duas crianças que tá com medo de ir. Que é nesse daqui que sobe lá em cima. E depois desce, sabe? Aí só vai às 3. Coloquei elas tudo aqui dentro desse lugar grandão aqui, né, de piscina. Tá todas elas. E a aniversariante aqui. Né, princesa? Aí bem grandão, bem legalzinho, né, pra elas aqui brincar. Fazer um mini tourzinho aqui pra vocês. Aqui é a entrada, né? Bem bom de brinquedinho aqui na frente já. E aqui na entrada tem um local que é pra aniversário. Eu até procurei saber referente fazer aniversário aqui também, mas não deu certo também porque já tava reservado, né? Tá tendo até uma festinha ali, gente. E esse aqui vai ter mais tarde, né? Já tá reservado, então eu não consegui. Nem no espaço 1, que é aquele que já tá, e nem no espaço 2. Mas aqui também tem lugarzinho pra fazer aniversário. Aí é bem grandão aqui também, ó. Bastante. Tem roda gigante também ali. Montanha-russa. Tem bastante brinquedo, gente. Esse brinquedinho aqui, Barco Vic, é o que eu mais tenho medo. Não tenho coragem mais nele.
Deus me livre, nunca mais vou nele, gente. Mas é isso, é um lugarzinho bem gostoso, assim, pra trazer as crianças, né? Pra se divertir, essas coisas. Ó, gente, aqui também tem essas maquininhas de comprar coisas, sabe? As meninas tá pedindo água. Aí eu vou pegar aqui mesmo. Aí a água aqui tá quanto? R$4,50. Muito caro, meu Deus. Aí eu só vou pegar duas águas mesmo. Acho que dá pra todo mundo. Mas bem legal, antes não tinha não, essas maquininhas aqui não. Colocaram agora. Gente, todas as crianças aqui na montanha-russa agora. Aí coloquei as duas. Oi? O moço vai me fechar, peraí. Aí coloquei duas aqui, os irmãos aqui, e aqui vai eu e ela. Deu certo. Aí nós todas. Passei no Mac agora com as crianças pra comer, né? Pedi um lanche aqui pra cada, Mac Lanche Feliz. E pra mim pedi um Big Mac, o Mo também pediu um lanche aqui. E é isso, depois nós vamos pra casa cantar parabéns pra criança ali, toda feliz. Gente, essa parte eu vou narrar aqui pra vocês, tá bom? Pra vocês entenderem melhor. Tá muito barulho aqui em casa, então eu não consegui falar e o vídeo ficar um áudio bom pra vocês, tá bom? Mas aqui eu começo a fazer a decoração aí do aniversário dela. Vou fazer tudo bem simples mesmo. Só pra tirar umas fotinhas bonitinhas, né? Também fazer uma capinha de vídeo bonitinha. Mas foi tudo bem simples, porém, gente, ficou muito lindo. Gostei bastante. Como eu falei pra vocês, tudo que eu comprei era pra ser lá no piquenique, lá no Parque Ibirapuera. Porém, não deu certo, né? Tá chovendo bastante, né? Não ia dar certo e sair com essas criançadas, né? Em tempo de chuva. Então, improvisei e fiz aí a mesinha aqui na minha casa mesmo, né? Na mesa. E ficou muito lindo, gente. Ficou melhor do que a gente imaginava, né? Ficou perfeito. Minha filha amou também. Amou a saidinha aí com as criançadas, né? Com os irmãos, com as amigas. Ela gostou bastante. E é o que importa, né? Mas é isso, eu vou colocar uma musiquinha agora no fundo aqui pra vocês verem como é que ficou a mesinha dela. Bye.
Eu quero comer pedaço. Vai. Vai lá. Vamos lá. Já até sei qual é o pedido que meu pai me deu e a bebê reborda. Não pode. Vai realizar, Papai Noel idiota. Vai realizar. Aê! Primeiro pedaço. Era pra uma pessoa muito especial. E era pro meu pai. O idiota que vai te dar boneca. E eu. Obrigado, mãe. É uma pessoa que me criou. Quem criou fui eu. Muito legal. Você não criou nem a Fabiana que tirou ela? Ele falou que eu criei a Alice lá na Jó. Obrigada, meu amor. Eu criei, eu ficava a cabeça. Segundo e pedaço, o primeiro foi pro pai, gente. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui a caixinha que nós pegamos lá no shopping, né? O negocinho, eu escolhi o número, aí pegava. Eu jurava, gente, que ia vir celular, essas coisas, porque eu tenho uma prima que ganhou celular, gente, nessas caixinhas aqui de surpresa. Vocês acreditam? Aí eu pensei, vamos tentar, né? Aí eu vi que essa caixinha aqui tava um pouquinho gordinha, falei, vou pegar essa daqui. Mas aí, olha só, gente, o que vem dentro. Vem uma mantinha de bonequinha, sabe? A Alice amou, eu dei pra ela praticamente, né? Aí fica com um presente de aniversário. Uma cobertinha de bebê reborn, essas coisas. Venho também uma esponjinha de maquiagem, que eu vou ficar pra mim. Pra me usar. E venho também um chaveirinho, gente. Que lindo. Olha que bonitinho. Vem um chaveirinho que eu dei pra Alice também. Vem um negocinho aqui também que eu achei super estranho. Não sei nem o que que é. Mas vem isso aqui também. Aí também lá, gente, nós tiramos umas fotinhas. Das meninas, olha. Elas e as amigas, os irmãos. Bem legal. Aí amei, gente. Super valeu a pena, né? Esse dia aí com ela. Foi muito legal também. Ela amou. Ficou muito feliz. E é isso. Smile, what is it?